Fala galera, eu sou o Brunatz. Nesse vídeo de PKXD tem novidade, tem código, isso mesmo. E eu tô correndo aqui porque você precisa correr também para resgatar esse código. Você tem que ser rápido. Lembrando que o local de resgatar código agora mudou, não é mais aqui dentro do PKXD. E a gente já explicou para vocês em um vídeo no meu outro canal, que é o Brunatz, seu nome mega. Legal? Então olha só, se você vir aqui na aba de gemas, ele não tem mais essa guia aqui para todo mundo. Nem todo mundo tem essa guia, mudou, tem gente está dizendo, subi, eu não consigo mais resgatar, mas eu expliquei no meu outro canal. Então fique atento aos vídeos do canal Brunatz Mega e do Brunatz sem o nome Mega. É o nome Brunatz sem esse nome Mega no final, galera, tá certo? Antes de começar o vídeo, eu peço que você deixe seu like no vídeo, se inscreva no canal se não for inscrito, ative o sininho e vamos nessa, maluco! Dá uma olhada nesse game maneiro que eu baixei e depois vamos abrir alguns presentes. E eu vou indicar pra vocês um novo jogo que chegou aqui pra Android e iOS, que é o Fruit Crush Island. Esse jogo aqui, galera, é bem legal. A gente tem vários desafios aqui no decorrer do jogo. Vou começar aqui na fase 1 e a minha meta é de 15 pontos. Então aqui a gente tem que fazer uma sequência e ele tá indicando aqui pra mim, ó. Já desbloqueei uma coisinha aqui, então agora eu preciso concluir 12 uvinhas daquela ali em cima. Opa, viu que sequência bacana que eu fiz? Agora sim, consegui concluir aqui o meu desafio. Olha que top, galera. Muito bem, level 1 completo. Então baixe o Fruit Crush Island e se divirta. Muito bem, pessoal, antes de iniciar o vídeo, vamos aqui abrindo uns presentes dos inscritos. Eu tenho aí do BP HYXTS, é o FIPSTS, BFIPSTS. Eu quero adicioná-lo aqui na Ione, né? Quem coloca um TS maiúsculo no final do nome, eu sigo de volta na Ione, mas tem que me seguir também, hein? Então vamos segui-lo agora. Deixa eu curtir aqui essa foto dele. Ok, seguindo você na Ione. Vamos continuar aqui abrindo mais presentes. Gabi Oficial, muito obrigado, Gabi. Vou abrir o presente de Alicita. Alicita mandou pra mim logo cedo. Vou abrir do Adriel TS. Jorge, valeu, Jorge, pelo presente. Clarinha, muito obrigado, Clarinha. Rafas Oficial. Janeto TS 490. Vamos abrir o do Guilherme 01. Beleza, Guilherme. E vamos abrir o de Ravi BR. Bom, no próximo vídeo a gente abre mais presentes. Galera, estou aqui com essa armadura. Nesse código que eu vou te passar aqui, você vai poder ter todos esses itens do passe premium. Lembrando que se você já desbloqueou as caixas de baixo, digamos que você chegou até o nível 21, você continua, você já pode pegar todos os itens aqui, ó, até o 21. Se você desbloqueou tudo, você consegue pegar todos os itens e já começa a ter as caixas reservas, tá bom? Então a cada novo desafio que você vai fazendo dentro do PKXD, você também consegue acumular caixas novas aqui, que vai te dar muitos prêmios, como eu falei hoje logo cedo. Então são gemas e moedas grátis aí pra vocês, tá bom? Então agora sim, se liga aqui como é que é o vídeo. O vídeo eu vou fazer aqui alguma coisa dentro do PKXD e durante o momento que eu estou fazendo, vai aparecer partes do código. Então dessa vez não vai ter uma coisa sinalizando o momento que tá aparecendo o código. Você tem que ficar atento ao vídeo e pegar as partes, tá bom? Lembrando, galera, que esse código é limitado, ele não é pra todos e você tem que ser o mais rápido possível. Se você chegou aqui até essa etapa do vídeo e chegou depois da estreia, então as suas chances de resgatar o seu código aqui agora, então elas são quase nada. Eu sempre digo pra vocês, tem que se inscrever no canal e ativar todas as notificações pra não perder o momento exato da estreia, o momento que você vai disputar lado a lado igualmente com todo mundo o código grátis, tá bom? Se você não conseguiu pegar agora, fique ligado no canal, porque a gente sempre faz códigos grátis aqui. E cara, tem muitos códigos que eu faço que dá pra mais de uma pessoa resgatar, como no último código que a gente soltou, 100 pessoas puderam resgatar. No antepenúltimo código, 200 pessoas resgataram, sem contar também com as parcerias que a gente faz com outros canais. Na parceria anterior, foram mais de 300 códigos, ou melhor, 300 resgates. Então se inscreva no canal e ative todos os sinos para não perder nada. E será que já apareceu partes do código até essa etapa do vídeo? Não sei, hein? Se você que tá ligado aqui,
viu essas partes aparecendo ou se não apareceu. Quero ver, vamos lá. Você que tá assistindo o vídeo tá focado. Galera, vou fazer o seguinte. Eu vou pegar aqui agora, vou comprar um pet e upar junto com vocês. O que será que eu vou tirar aqui? Vamos lá. Eu vou comprar um aqui, não. Comprei. Vou incubar aqui o pet de Halloween. Ó, eu vou acelerar aqui, ó. Quem tem o XD Plus pode acelerar também, não é só Creator. 14 gemas. Vou gastar, não tem problema não. E o que será que vai vir, hein, galera? O que será que vai vir aí nesse pet pod? Vamos nessa! Opa, gato alegibre. Eu vou upar esse pet junto com vocês. Ele é incomum e dorminhoco. Vamos lá, gato alegibre. Opa! E eu estou com minha armadura, meu Deus do céu! Ó, essa armadura... Ó, falei pra vocês que essa armadura pode fazer esse poder! Será que você tá fazendo isso? Quer aprender? Ah, maninho, eu ensinei como é que faz, hein? Olha, vamos lá. Eu gosto de upar pet, galera, na Crazy Run. Eu acho rápido pra upar. Eu vou upar também lá no Pet for Rich, que também é rápido, tá certo? E vamos ver aqui o gato alegibre sendo upado. Ai, meu Deus do céu. Será que eu vou conseguir upar esse pet até o final desse vídeo? Eu não sei. Vamos descobrir aqui agora. Será que tem código aparecendo aí pela tela? Será que já apareceu outra parte de código? Meu Deus do céu. Não sei, hein? Vamos nessa. Opa, opa. Ai, meu Deus, essa armadura. Vamos lá. Opa. Uhul. Olha a altura que eu tô indo, maninho. Cara, eu acho que na hora que a gente dá esses... Ah, mano. E vamos lá. Uhul. Que é isso? Caraca, moleque. Eu vou ter que treinar mais com essa armadura aqui dentro da Crazy Run. Meu Deus do céu. Não, caiu na água. Já era um fantasminha, camarada. Caiu dentro da água. E agora, meu camarada, pelo menos ele tomou banho. Ele não foi feito cascão, né, galera? Ai, meu Deus do céu. Logo no finalzinho, rapaz, no finalzinho da corrida. Bom, mas chegamos aqui. Peguei pelo menos 3 estrelinhas. E o meu pet já está no nível 1,5. Vamos lá. Tá upando, tá upando, tá upando, tá upando. Tudo certinho aí. Bora fazer mais uma Crazy Run. Que eu quero tentar ter mais controle agora dessa vez. Como assim? Bugou? Ai, meu Deus, bugou assim pra vocês também. Vamos esperar um tempinho. 5, 4, 3, 2, 1, Crazy Run. Ah, bugou. Não acredito. Ah, acho que agora vai, hein, mano. Opa, o que foi isso? O que foi isso? Eu ganhei alguma coisa aqui, ó. Termina a Crazy Run em menos de 100 segundos. E já ganhei moedinha. Tem coisa semanal pra coletar? Tem. Joga Crazy Run 4 vezes, ok. Ganhei 3 mil moedas, beleza. Ganhei também. Agora vamos tentar de novo Crazy Run, né, galera? Ah, finalmente. Finalmente. Vamos lá, agora vai dar certo pra gente. Vamos lá. Vamos esperar o tempo começar. Será que a galera tá focada no código aqui do canal? Será que a galera tá focada nos vídeos do canal? Eu convido você também que tá assistindo a esse vídeo a conhecer meu outro canal, que é o Brunotes, sem o nome Mega. Ele não tem o nome Mega, só tem o nome escrito Brunotes, tá bom? Então, se inscreva lá também, que a gente faz bastante conteúdo de PKXD, não só de PKXD, como de outros jogos, tá bom? Tenho dicas lá de outros games também, bem legais aqui com vocês. Bom, galera, vamos lá. Opa! Vamos embora, vamos embora! Olha isso! Ai, meu Deus! Ai, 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 ai! Vamos lá! Acho que agora eu já tô mais treinado, hein? Tô mais treinado aqui e vou conseguir. Não, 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 não! Caraca, moleque, fui na última porta. Ah, sem problema. E... Opa! Pet evoluído, meu amigo, minha amiga. Agora sim, vem cá, Pet. Vinha pra cá pra fazer... Cadê ele? Vamos lá, vamos lá. Vamos ver se o Pet apareceu aqui. Vamos lá. Será que o Pet apareceu? Ah, meu Deus, ele foi pro nível 2. Eu preciso que ele vá pro nível 3 pra ser um estágio diferente. Eita, aqui começou o bug. Vamos no Pet Parade então, galera. Pet Parade vai ser top aqui, porque eu acho que vai dar pra gente finalizar o vídeo mostrando o código completo no Pet Parade. Vamos lá. Vocês viram o novo Pet Glitch? O novo Pet Glitch eu mostrei, ele apareceu pra mim no Pet Parade. Se você não assistiu esse vídeo, assista depois aqui no canal, onde mostra o detalhe. Eu ampliei a imagem pra você o Pet Glitch. Ai, meu Deus, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Eu ainda tô de fantasminha aqui e vai começar, vamos ver esse coelhinho aí, esse coelho. Vamos lá, galera. E vamos ver se eu vou acertar tudo. Vamos ver se eu vou ser pro play aqui da iPad Parade. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14,
14 pets, vamos ver se deu certo aí pra mim. É agora. Uhul. Mas será que eu cliquei certo, né? Tem isso também, né? Ah, moleque. Olha que legal, apareceu meu rosto sem armadura, sem... Cara, eu sei, né? Eu fiquei correndo ali, ó, feito maluco. Meu Deus do céu, parece que eu tô fazendo esteira. É agora, galera, um pug, né? Um pugzinho, né? É um pug, sei lá, acho que é, vamos ver. E tô correndo, ó. Ai, vamos ver se eu consigo de novo. 3, 4, 5, 6, eita. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Eu acho que eu errei. Tem um que eu fiquei na dúvida. Eu acho que eu errei. O quê? Era 25? Eu contei uma a mais? Então eu me atrapalhei. Ah, não, meu Deus do céu, Bruno. Você errou. Ah, tudo bem. Se eu já errei naquele, imagina agora no turno difícil, hein, pessoal. Isso é o que? Um guaxinim, um koala? Não sei, que danada é isso ali? Vamos lá, vamos ver se eu consigo no difícil, então. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 8, 9, 10, 11, 12. Meu Deus, me perdi. Mas será que eu cliquei certo? 32 pets. Vamos ver agora se o Brunos conseguiu. E... Boa, garotinho! Muito bem! Deu certo, deu muito certo, hein? Tem mais uma rodada? Não, acabou a rodada e... Caraca, vocês viram o tamanho que evoluiu aí, ó? Caraca, moleque! Bora fazer mais uma Crazy Run, que eu acho que na Crazy Run... Apaguei uma caixinha aqui também... Mais geminha, beleza, vamos pra Crazy Run agora pra gente concluir a evolução pro nível 3 do gato elegível. E eu acho que vai terminar o vídeo, hein, eu acho que vai terminar o vídeo, será que a galera tá focada? Vamos nessa, é agora que vai começar a nossa Crazy Run, eu quero evoluir esse pet até o final. Vamos ver, beleza. Cai, perdi tempo, beleza. Aqui, desce. Não, caí na água de novo, merino. Ai, meu Deus, eu fui fazer um bugzinho aqui. Da gente ter um poder a mais de armadura. Acabei me atrapalhando. Ai, Bruno. De novo, não, velho. Ai, que eu tô fazendo, velho? Eu tô me atrapalhando muito. Vamos, desça. Pronto. Desça, menino. Ai, meu Deus. Me atrapalhei muito aqui, galera. Ah. Pronto. Consegui. Pelo menos a gente conseguiu aumentar o nível do pet para uma outra fase. Vamos pegar o pet e ver o que é que ele vai aparecer agora. E vamos ver, petzinho, o que é que isso vai virar. É agora, hein, pessoal. E vamos nessa. Ah, legal. Ficou bem. Se você foi esperto, ficou ligado e conseguiu resgatar... Parabéns pra você que conseguiu resgatar. Se você não conseguiu, não se preocupe, que em breve tem mais códigos aqui no canal. E eu não faço só código, galera. Eu sempre faço sorteios aqui no canal. A gente, além de ganhar os itens pra sortear pra vocês aqui de código, o Brunot sempre faz coisas extras. A gente já deu duas armaduras. A gente já deu... Cara, já dei passe extra pra galera. Eu já dei gemas extra nos desafios lá do Stumble Omega TS, o nosso parkour do PKXD Builder. Então se inscreva no canal e ative todos os sinos pra não perder as novidades de PKXD, código e também a gente tá focado na armadura grátis. Valeu, galera. Até a próxima. E tchau.